acredito que vai fortalecer muito mais ainda a minha autoestima, né? Porque, porra, você provar que você tem uma origem, sabe? Quando eu disse assim, não, eu sou banto. Eu tô dizendo com base na ciência, né? E aí eu vou poder provar de que eu não sou descendente de escravo, de que eu sou descendente de reis e rainhas, que eu vim de um continente que é o continente mãe, né? Que o mundo nasceu na África, né? Eu vou poder falar a partir do que a ciência me disse, que eu venho, que eu sou descendente da... Então isso vai dar um... A minha autoestima vai melhorar e muito.